Pronto, PC montado, instalado, já com Cyberpunk aberto. Na versão mais atual, até o momento, que é 1.12. E eu já quero mostrar para vocês o menu de configuração gráfica, que está tudo no mínimo ou desligado. Porém, eu estou utilizando o Fidelity FX CAS. Ele está permitindo abaixar até 50 para manter uma taxa mínima de 30, até 50% de resolução. E já no, na resolução, a gente está usando um monitor de 900 pontos, só que não é nem lá nem cá. Justamente por isso que esse monitor é ótimo para esse computador antigo, porque ele não é nem tão baixo quanto um HD, nem tão pesado quanto um Full HD. Já que a gente sabe que quanto maior a resolução, mais vai demandar memória de vídeo. E aqui a gente só tem 3 GB nessa GTX 780, que a níveis de hoje é muito baixo. Então vamos lá pro game. Quero abrir um parêntese aqui. Esse jogo não abria nesse computador nas primeiras versões. Se eu não me engano, na 1.04 saiu um pack de atualização onde desativaram um recurso de linguagem. Se eu não me engano, é o ASP, AXP, algo assim, que o processador deveria ter para manter o jogo aberto. Como é o caso do Red Dead Redemption 2, que necessita desse recurso no processador. E quando acontecia o mesmo problema, quando terminava o load, ia mostrar o jogo já para você interagir, o jogo fechava. E então quero abrir só esse parêntese, que depois dessa atualização 1.04, se eu não me engano, ele passou a funcionar no computador. E aqui a gente tem 16 GB de memória RAM DDR3 em dual channel, apesar dessa plataforma suportar triple channel, mas eu estou usando dois pentes de 8. Então, eu acho que não vai ser necessário colocar mais um. Cara, como vocês perceberam aqui, eu tive que dar uma pausa no vídeo porque eu tive um problema com um dos módulos de memória RAM. Aquele velho caso do PC antigo que fica muito tempo sem manutenção, inclusive ele estava fechado por muito tempo, acho que já tinha mais de ano que eu não mexia nele. Então, vocês não reparam a poeira que acontece. Inclusive, eu acho que pode ter sido esse o motivo da memória ter dado meio que um problema no contato e não ter passado a conexão direito. Mas enfim, eu tirei o módulo, limpei, coloquei de novo e aqui estamos, de onde a gente parou. Eu saí daquele cenário, fui mais para dentro da cidade, porque aquele cenário de campo aparentemente é mais leve, aí fica fácil falar que o computador roda. Mas enfim, tá rodando, o gráfico tá horrível, como vocês viram antes, tá no mínimo, mas tá jogável. Eu não sei como tá sendo pessoalmente no PS4 e no Xbox One, mas eu acredito que esteja no nível, vamos dizer assim. Talvez até um pouquinho melhor por estar rodando a 40, 39. A gente pode ver que dentro da cidade não piora tanto o cenário quanto a gente viu lá atrás, que estava na faixa dos 38, 40 FPS. E para um computador dessa idade, um i7-950, eu acho que está aceitável. E inclusive eu notei que o problema dessa placa de vídeo em outros jogos seria a falta de VRAM. Mas nesse caso o Cyberpunk ainda está deixando 1 GB livre. E vocês viram um risco preto agora na tela, e geralmente isso é indício de insuficiência de memória de vídeo. Mas como o Afterburner está mostrando que tem 1 GB sobrando, eu creio que não vai ser só esse o caso em questão. Mas dá para jogar sim. Um computador dessa idade, rodando um game bugado e pesado desse, tá fazendo muito bonito, na minha opinião. E é isso. Tá de parabéns esse i7-950. Ele é um LGA 1366, ele é muito, muito, como é que eu diria? Difícil de encontrar esse processador, porque na época o que mais destacou foi o 920,
pelo preço e o benefício, o custo-benefício em si, tornava ele bem mais interessante que esse 950. Mas é isso, eu acho que valeu o investimento. Por mais que eu não jogue nesse computador, eu tenho uma outra máquina mais atual, que é um Ryzen 5900X. Tá ali atrás. E... mas ver esse cara rodando dessa maneira me deixa bem contente com isso. E só para falar um pouco mais sobre a história e a longevidade que essa CPU teve, essa plataforma, ele nasceu, no caso eu comprei ele com uma GTX 295, era uma placa raríssima na época, porque ela era dual CPU, e ele veio com um kit triple channel de 6 GB da Corsair Dominator GT. Inclusive eu tenho essas memórias guardadas até hoje, mas por se tratar de 6 GB, por mais que elas eram mais fortes, mais rápidas, por serem 1866 MHz, e essas que eu estou usando são duas de 8, de 1600, a gente está precisando atualmente de quantidade, não só de velocidade. Então eu optei por trocar, fazer esse upgrade. E após essa GTX 295, ele passou a utilizar duas GTX 580, só que a versão de 3 GB. Ela é uma versão também especial, porque a comum tinha 1,5 GB, e eu já tinha colocado duas de 6 GB em SLI. Tem até uns vídeos antigos no meu canal, tipo, um vídeo bem zoado, rodando os games com essas duas placas de vídeo. Na época o SLI era algo... ó, a gente teve uma queda de FPS brava aqui. O SLI era algo que a NVIDIA estava prestando bastante atenção e tomando bastante cuidado, otimizando muitos jogos. Então foi uma época ótima. E por último, tirei essas duas placas e consegui pegar uma das minhas GTX 780, porque eu tenho duas, usava as duas em SLI no meu outro computador também, que vai ser um vídeo sobre isso. E eu tirei as duas 780 e coloquei a RTX 2080 Ti e coloquei uma da 780 aqui. O que eu quero dizer com isso é que essa plataforma teve muita longevidade, é fora do normal. Eu fico assim realmente impressionado com o nível de durabilidade desse sistema, porque mesmo hoje, no final das contas, se eu ainda quiser fazer um upgrade bem radical, mas eu consigo fazer, por exemplo, tem um Xeon de 6 núcleos e 12 threads com o clock de 3.07 para essa placa mãe, com esse socket, e dá certo nesse chipset. Poderia colocar um desse, por exemplo, que tem um desempenho de um i7 de quarta geração. Estava estudando sobre isso. Poderia colocar mais um módulo para trabalhar o triple channel e subir bastante a frequência da banda de comunicação com o processador. E colocar uma placa de vídeo mais top. Por exemplo, uma 1070, uma RTX 2060. Iria muito bem nesse setup. Mas não é algo que eu vá fazer, ao menos por enquanto. E então é isso, galera, eu vou pausar o vídeo por aqui e vou começar um outro vídeo mostrando sobre um outro game. Eu acho que vai ser Warzone mesmo, porque é um jogo bem pesado, e eu posto depois. Então a continuação vai ser um parte 2 desse vídeo sobre a longevidade do i7-950 e a plataforma X58. Valeu por ter assistido, abraço.